Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Taking me a while to get it. Had to live and cry to appreciate life. And what you give is worth it. When you're holding me, when you hold me so close, I want further in under your skin. Wanna leave a mark so that I can be sure that you remember. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, esse vídeo eu gravei pra vocês várias coisas, tá? Eu espero que vocês gostem muito. Como eu deixei, né, na descrição do vídeo, eu gravei pra vocês comprinhas do supermercado, fiz uma sobremesa deliciosa, gravei tudo pra vocês, mostrei um pouquinho da minha noite, tá bom? Então eu espero que vocês gostem muito de acompanhar essa rotina, tá bom, gente? Deixe muito like aí pro YouTube tá recomendando meus vídeos pra mais e mais pessoas. E muito obrigada a todas vocês, tá bom? Por interagir comigo lá nos comentários, respondi todo mundo do vídeo de ontem. Tá? Gente, me desculpe se às vezes eu não tô respondendo aqui no canal. O motivo é porque eu estava passando por vários problemas, né? Por várias coisas aqui em casa, devido ao piso. Eu tava muito cansada, né? Pelo fato de estar fazendo tudo à toa, né? Tirando coisas do lugar, fazendo várias mudanças e aí nada acontece. Então, me desculpe. Sempre que eu tiver sumida daqui, tá? Dos comentários, vocês podem ter certeza, né, que é por algum motivo, tá bom, que eu não estou respondendo vocês, mas sempre que eu posto, tô dando coraçãozinho, e quando eu tenho um tempinho, eu paro, né, pra responder vocês, tá bom? Então, quero agradecer cada uma de vocês que deixa o comentário aqui abaixo pra mim, muito obrigada mesmo. Mas antes de começar esse vídeo, lindonas, eu quero indicar pra vocês hoje o canal da Agatha, gente. A Agatha, ela mora na roça, antes ela morava em São Paulo e agora ela mora no interior de Minas Gerais, tá bom? Ela tem 3 filhos, tem 28 anos, ela é super novinha e grava muito conteúdo pra gente, tá bom? Lá onde ela mora. Então eu quero convidar vocês aí, tá bom? Pra ir lá no cantinho da Agatha, deixar seu like, deixar um hashtag Vim pela Mayara Cândido, que ela vai ficar muito feliz, tá bom? Em receber vocês por lá. Ela mostra a sua rotina, né, do dia a dia, compras do mês, comprinhas pro lar, receitinha. Ela mostra lá, gente, um pouco da rotina dela, né, do dia a dia. E eu tenho certeza que vocês vão amar conhecer ela também, tá bom? Então aguardo todas vocês. Vou deixar o link dela na descrição do vídeo. E assim que terminar o meu por aqui, vocês já correm lá, tá, lindonas? Então, bora lá pra esse vídeo. Vem comigo. Lindonas, acabei de chegar do mercado. Vou gravar aqui pra vocês a parte do supermercado. Gente, foram algumas coisinhas que estavam faltando aqui em casa, tá bom? Que eu fui lá buscar, mas pensa num absurdo no final de tudo. Eu vou mostrar pra vocês, a notinha tá aqui já do lado. Eu fui com as meninas lá buscar coisinhas que estavam faltando aqui pra casa e ficou um absurdo. Gente do céu, não dá pra acreditar. Não comprei arroz, não comprei feijão, porque tem ainda aqui em casa, tá, gente? Tem algumas coisas ainda. E essas comprinhas aqui vai ser, gente, parte da minha... Eu acredito que vai fazer parte da minha compra do mês também. Que essa semana eu pretendo ir fazer as compras do mês, tá? Vocês estavam me cobrando bastante aqui. Cadê o vídeo da compra do mês? Gente, o mês agora de fevereiro que passou, eu não fiz compra do mês lá no Atacadão. Eu fui comprando por semana, né, e aí acabou que saiu o mesmo valor também,
Mas foi mais porque eu não conseguia ir sozinha para lá. E aí eu não consegui, deixei, né? E fui comprando aos pouquinhos. Para vocês, gente, o que que eu peguei lá no mercado hoje? Eu peguei um pacotinho de macarrão que acabou aqui em casa. Peguei dois pacotinhos de miojo. A Sofia que escolheu esse de canjinha de galinha e esse de galinha tradicional. Aí eu peguei Danoninho, gente. Eu peguei esse daqui, ó. Diminuiu o valor um pouquinho. Tava R$ 13, gente. Saiu por R$ 9,99, eu acho. R$ 9,98, uma coisa assim. Aí eu peguei um desse. Gente, deixa A Sofia tá aqui em cima do balcão. É eu colorido esses, né, filha? falar uma coisa. Aqui, ó. Ó. Vermelho, vermelho. E vermelho, e vermelho, Verde. verde, amarelo. Dá um oi para as meninas. Aqui. A gente faz assim, ó. Olha, a Maria Clara lá atrás, né? Lindona da mãe. É ela que colocou as coisas aqui em cima para mim, gente. Isso. Aí então foi aquele Danoninho, foi esses dois chamitinhos aqui, ó. Que a dona Sofia também que inventou, gente. Tá um absurdo de caro esses Danoninho, né? Depois eu vou dar uma olhada para ver quanto que saiu. Peguei aqui também um Chandelle. A Sofia, gente, como ela toma os medicamentos de manhã e à noite, ela toma com Danone. E aí, geralmente, eu dou com Danoninho, desde quando ela começou a medicação, né? Mas a médica pediu para mim. Eu vou mostrar, filha. Eu vou mostrar sim, tá bom? Eu vou mostrar. E a Maria vai comer com você, né, Má? Lindona da mamãe. E aí, gente, a médica pediu para mim trocar e variando, né, o Danone para ela não enjoar, porque ela não tava conseguindo mais tomar, sabe? Aí então comprei o Danoninho de morango, aquele de maçã, os coloridinhos. Oi, meu amor. Gente, agora não. Aí peguei esse Chandelle aqui também, que é uma delícia, né? A Maria Clara gosta também. E aí eu peguei também uma margarina, gente, que a minha tava acabando. Um pacotinho de pão de queijo. Esse daqui é o pão de queijo maiorzinho, de 1 quilo. Porque aqueles pequenininhos lá não rende muito, não. Daí eu aproveitei e peguei um pacotinho maior. Um requeijão cremoso. Todinho, eu peguei dois todinhos só. Peguei. Dois danoninhos desse daqui, ó, Frutilac, que tava na promoção, e dois desse daqui, ó, de frutas, dois para cada um, né? Um Toddy, que o Nescau ainda da Sofia tem, mas o Toddy da Maria Clara tinha acabado. E ela toma todo dia, gente, antes de ir na escola, então não tem jeito, tem que comprar. Um pacote de farinha Venturelli, que eu tô com meio pacote e eu quero fazer pão, e daí eu gosto de ter um garantido aqui. A Sofia pegou dois suquinhos, um para Maria Clara de uva, Maria Clara que pegou, né? E um a Sofia pegou de morango. Aí, gente, eu peguei também aqui na quitanda, eu peguei banana. Esses daqui eu já vou falar o preço para vocês que tá aqui. Tava R$ 2,96 o quilo, deu R$ 2,14. Eu peguei bem pouquinho. O pimentão tava R$ 12,90 o quilo, do vermelho, do amarelo. Aí eu peguei. Eu dei o 2,14 o vermelho. O verde era um pouquinho mais barato, né? Ó, 9,97 deu 1,73. A cenoura, gente, tava 8,95. Que absurdo. Deu 4,55. E o tomate, R$ 9, gente. 8,99. 8,77, ó. Deu 3,80. Mas também eu peguei três tomatinhos pequenos. Aqui também tem uma coca. E aqui. Um queijinho ralado da Criolo. Aqui eu também peguei um bacon. Ó, veio três pedaços bem bonito, ó, para colocar no feijão. A gente ama. Não tem jeito, tem que comprar. Deu R$ 14,10. Duas linguiças calabresa da Sadia, R$ 12,84. 300 gramas de carne moída. Deu R$ 12,24. Um pãozinho de forma, né? Daqui que eu sempre pego. E também peguei, gente, costelinha de porco que a Sofia me pediu hoje, que ela queria aquela carninha que tem ossinho. E é a costelinha de porco. Aí, como eu não fui no açougue ainda, eu vou ir essa semana. Aí eu peguei do R$ 17,70. Trouxe também uma caixinha de bolacha champanhe.
Esses dias eu já comprei, mas hoje a gente comeu, eu e a Maria Clara comemos um pacotinho. E aí eu peguei outra. Aqui, 3 caixinhas de leite. Espero que dê até o dia da gente fazer as compras. Um óleo, né? Um óleo normal. Uma caixinha de morango pra fazer a sobremesa. Um pavê que eu vou fazer assim, ó. Bem gostoso, vou gravar pra vocês. Então, a caixinha de morango que eu vou usar no pavê. Presunto e mussarela. Peguei 2 barras aqui, ó, de chocolate família. Essa daqui pra gente comer aleatório. E essa daqui pra mim fazer o ganache do pavê, gente. Tá? Então, eu peguei 2 barras por esse motivo. 2 cremes de leite. Era o mais em conta que tinha lá hoje. Aí eu peguei 2 cremes de leite, leite condensado eu tenho ainda. Também peguei castanha de caju, esse potinho aqui, ó, pra fazer uma gracinha, né, em cima do nosso pavê. Vou colocar também, gente. E um condicionador da Elseve, maravilhoso, esse daqui, do pequenininho mesmo. Eu trouxe um, que o nosso acabou, meu e da Maria Clara. Um desodorante pro marido. Um detergente, o meu ainda tem metade, gente, mas só pra garantir eu trouxe outro. Peguei também um sabonete que tá acabando. A Sofia pegou uma pasta de dente, que é dela, está no fim, né? Nos finalmente. E a Maria Clara pegou aqui uma caixinha de cotonete que ela viu ali que acabou. Aí ela pegou também uma caixinha de cotonete pra gente. Então foram essas as comprinhas, tá? E eu pretendo fazer compra esse final de semana. Vamos ver. Se eu não for esse final de semana, eu vou no começo da semana. Mas eu vou, tá, gente? Então é isso. É o valorzinho. Vamos ver, Maria. Olha só a listinha, gente. Foi bem grande. Ó, os valores. E aí, deixa eu pegar aqui. O valor total foi R$316,57, gente. Tudo isso, né, Má? Tá muito caro as coisas, gente do céu. Mas não tem jeito, né? E a gente gosta, né, de comer alguma coisinha diferente, né? Então, tem que pagar pelo preço que está, né, gente? Tá muito caro, muito, muito mesmo. E é isso. Lindonas, e depois de tudo arrumadinho, gente, guardei tudo. Olha só. A Sossô aqui, dá um oi, Sossô. Vem aqui, dá um oi. Fala oi. Oi, meninas. Olha quem tá aqui também, o Guizinho. Gente, tirei o áudio porque estava com música no fundo e aí ia dar direitos autorais. Mas eles estão aqui na sala, bem bonitinhos. E olha só, gente, a casa já tá toda arrumadinha, tudo ajeitadinho. Que delícia. Aí agora eu vou mostrar pra vocês a pizza, né, que a gente comprou no mercado pra poder jantar, gente. A minha irmã foi buscar 2 pizzas pra gente, né? Uma de calabresa e uma de presunto de queijo. E aí é isso que a gente jantou. E aí nós compramos uma pizzinha aqui, ó. Que eu vou fazer e vou gravar também, gente, o vídeo da sobremesa, tá bom? Que eu falei pra vocês que eu iria fazer. Então, é isso. Dá oi pras meninas aqui. Fala oi pra elas. Lindeja. Vai lá com o Guigui assistir. Ai, essas crianças, gente do céu. Estão ali, ó, assistindo paródia. E hoje tá um calor, pensa no calor. Já lavei o quintal lá na frente, já lavei o quintal aqui nos fundos. Tá tudo limpinho, olha lá. Música.
a short foot on the show. I'm dancing on the tables and I must say I got a taste for flipping out. Lindonas, agora eu vou fazer o pavê que eu falei pra vocês que eu ia fazer. Ah, então eu separei aqui os ingredientes, tá? Vou fazer um creme, gente. Na verdade, a receita que eu vi aqui na caixa da bolacha champanhe não vai esse creme, mas eu quero colocar. Então, eu separei aqui 2 colheres cheias, tá? De amido de milho. 2 gemas peneiradas, tá aqui, ó. Vou colocar a essência de baunilha também, 1 colherzinha pequenininha. Na receita vai 500 ml de leite. E vai 1 xícara de açúcar, tá? Refinada. Mas como eu não quero colocar açúcar, gente, no lugar do açúcar, eu vou colocar 1 caixinha de leite condensado, tá bom? Então, esses daqui são os ingredientes para fazer o creme. Eu vou deixar esfriando. O creme de leite eu vou utilizar para fazer o ganache, tá bom? O ganache com chocolate, ó. Comprei a barrinha de chocolate 165 gramas. As bolachinhas champanhe e também os morangos. Gente, ó, já tá aqui separadinho, tá bom? Então é isso. Bora lá começar a fazer esse creme. Gente, vou colocar aqui então o leite. Tô com o fogo desligado, tá bom? Vou colocar o leite. Vou diluir aquela maisena e mais um pouquinho de leite, tá? E vou colocar as gemas também. Pra gente começar a fazer esse creme. Vou colocar o leite condensado também. Agora eu vou fazer o ganache de chocolate, tá? Minha barra de chocolate aqui, ó.
Tá derretidinha. Ficou pra fora, gente. E aí eu vou abrir aqui pra fazer com vocês. Só vai o chocolate e o creme de leite, tá? Vou colocar uns 10 segundos no micro-ondas e aí depois eu coloco o creme de leite. Mãe! Oi. O que você vai fazer? Fazendo doce. Lindonas, meu creme, gente. Tinha ficado ótimo ontem, mas daí ele dormiu na panela, né? Porque meu celular parou de funcionar, não tinha memória. E aí eu deixei ele na panela, aí ele tava duro. Mas, como eu só tô com uma caixinha de creme de leite, eu tava tentando dissolver ele aqui de novo, gente, mas não tá dando, tá? O creme ficou uma delícia, ele ficou bem lisinho, como vocês puderam ver, né, no vídeo anterior. Mas, gente, aí agora eu não tô conseguindo dissolver e acabou meu leite, eu não quero ir no mercado agora pra ir comprar, porque eu preciso terminar esse bolo aqui, porque eu tenho algumas coisinhas pra fazer ainda hoje. E aí eu vou colocar ele assim mesmo, gente. Ele ficou com alguns gruminhos porque eu tava tentando, né, dissolver ele aqui, mas não teve jeito. Então vamos colocar ele assim mesmo. Mas fica a dica aí pra vocês. Quando vocês forem fazer na casa de vocês, façam, gente, e já monte o doce na hora, tá? Porque senão depois ele esfria e aí você não consegue mais deixar naquele outro ponto, tá? Eu não vou gastar tudo o meu creme de leite aqui porque eu tenho que fazer o ganache. E aí vai faltar pro ganache, né, pro chocolate. Mas tá ótimo, tá? Eu vou colocar o creme dessa forma mesmo, né? Saberem que o creme tá desse jeito, porque ele amanheceu aqui, gente. Eu tava fazendo essa receita ontem à noite, mas meu celular deu pane e não quis saber de funcionar. Então ele ficou, ó, consegui dissolver um pouquinho com o leite que eu tinha aqui. Mas daí já acabou também. Então, vamos colocar o creme assim mesmo. Bom, aqui já tá os moranguinhos picados, tudo bonitinho. Essa daqui vai ser a travessa, meninas, onde eu vou fazer o pavê, tá bom? A bolacha champanhe já está aqui também. E aqui nessa outra travessa menorzinha tá o leite, gente, onde eu vou embebedar essa bolacha champanhe, né? Pra poder fazer o nosso pavê aqui. Tá bom? Então, graças a Deus que tinha ainda... Eu já tinha colocado antes o leite aqui na outra travessa. Então, o que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer camadas, tá? Eu vou colocar uma camada de bolacha embaixo. Aí, eu vou colocar um pouco do creme. Vou colocar mais bolacha, o restante do creme e o chocolate por cima, tá? Vou colocar o chocolate por último e os morangos eu vou colocar na segunda camada, tá, gente? Então é isso, bora lá. Silhouette.
back at me. I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Baby, you and me, we're so messed up together. Like fireworks, thought nothing could break us. But oh, how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that I knew how to go on. Essa sobremesa deliciosa. Agora eu vou cortar pra vocês verem, gente. Experimentar também, né? Porque tá me dando água na boca. As meninas estão aqui, ó, ansiosa pra comer também. E, gente do céu, tá com uma carinha muito boa. Não vejo a hora. Então, bora lá. Vamos comer esse pavezinho aqui com a gente. Bora lá, gente. Quem mais aí está com água na boca? Eu! Eu, Sofia! O legal é a gente deixar, né, gente, na geladeira. Que tá quente ainda, né? Vou pegar menos aqui. Gente do céu. Servidas. Gente, agora eu vou colocar gelar, tá bom? Aí mais tarde a gente come, porque ele tá quentinho ainda, o ganache nem endureceu ainda, tá? Eu cortei mesmo pra me mostrar pra vocês. E também pra gente experimentar, que a gente tava com água na boca, tá bom? Lindonas, vim aqui finalizar esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito do vídeo de hoje. Deixe muito like aí, tá bom, gente? Pro YouTube tá recomendando esse vídeo pra mais e mais pessoas. Muito obrigada por ter ficado comigo do início ao fim do vídeo. Muito obrigada mesmo, gente, de coração. Fiquem todo mundo com Deus e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. E não se esqueça, tá, gente? Corre lá no cantinho da Agatha. O link dela tá aqui na descrição do vídeo e eu aguardo todos vocês. Deixa o hashtag Vim pela Mayara Cândido que eu vou ficar muito feliz e ela também, certo? Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau!